Olá, meus caros internautas. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Com direito a golaço, Messi marca duas vezes e Barcelona vence amistoso contra o Girona. O atacante argentino é destaque do triunfo por 3-1 sobre o time da segunda divisão da Espanha. O meia Felipe Coutinho também faz o seu no primeiro tempo. O Barcelona realizou nesta quarta-feira um amistoso contra o Girona da segunda divisão da Espanha no estádio Johan Cruyff e venceu por 3-1. O grande destaque do jogo foi o atacante Lionel Messi, com 2 gols, um deles um golaço. O meia Felipe Coutinho também deixou a sua marca. Samu Saiz descontou para o time visitante. Essa foi a segunda partida da pré-temporada do Barça. Antes do time catalão havia vencido o Gimnàstic Tarragona por 3-1, jogo que teve o retorno do Lionel Messi. Após tentativa da saída do chute, o time teve 4 tentativas entre os titulares Araújo, De Jong, Coutinho e Trincão. Depois dos pés do atacante português, o passe para o meia brasileiro, o primeiro gol do Barcelona. O segundo foi um golaço de Messi de perna direita, chutando para fora. O argentino voltou a marcar no segundo tempo em outro chute de fora da área, desta vez com a famosa perna esquerda batida na bola. Não foi tão bonita, mas o gol saiu graças ao desvio da defesa adversária. O Girona, por sua vez, tinha diminuído pouco antes com Samu Saiz. No meio da etapa final, o técnico Ronald Koeman decidiu trocar praticamente todo o time titular, mantendo apenas o goleiro Neto e o defensor Araújo. Não participaram do amistoso desta quarta-feira o atacante Ansu Fati, lesionado, e o meio-campista Ijanić, ainda treinando em separado. Além deles, o volante Arthur Vidal e o atacante Luis Suárez, os dois não fazem parte dos planos do técnico Ronald Koeman. O Barcelona enfrenta no próximo sábado o Elche na disputa do troféu João Gamper. A estreia do campeonato espanhol está prevista para o dia 27 contra o Villarreal no Camp Nou. Abraço a todos e até o próximo vídeo.